Ah, é? Mexo, remexo na Inquisição. Só quem já morreu na fogueira sabe o que é ser carvão. Eu sou pau pra toda obra, Deus dá asas à minha cobra. E ela foi a primeira musicista profissional do Brasil. Mulher desquitada em 1899. O que era? Era puta, né? Vamos bater palmas junto comigo? Que nem capoeira, assim. Quando a cigarra cantou, clareou, clareou. Quando a cigarra cantou, me enganou, me enganou. Eu sou mulher brasileira. Eu sou mulher popular. Uma ótima noite a todos.